Olá, meus amigos. Em primeiro lugar, quero agradecer ao Senhor, Deus da minha vida, por mais comemoração dos meus 66 anos. Eu estou muito feliz e graças a Deus por tudo. Estou até emocionada, porque eu não esperava chegar a 66 anos. Foram muita luta e muitas vitórias. E graças a Deus, estou aqui com meus familiares nessa comemoração. Graças a Deus. Minha gratidão à Scrap Festas, que sempre está comigo desde o início, essa decoração, a gentileza da Scrap Festas. Que é o presente que ganhei da minha nora e do meu filho, meus netos, minha filha Iris, minha cinegrafista, muita gratidão a ela, organizadora, ela é organizadora e editora dos meus vídeos, sempre está comigo desde o início. Parabéns para mim, 66 anos, pela graça de Deus. É, parabéns, quem, elas queimam rápido, né? Parabéns pra você nessa data querida. Assopra as velas. Assopra as velinhas. Olha a dentadura. É a outra. A da frente. Segura a dentadura para não cair. Acendeu. Vamos abrir o presente. Vamos abrir. Porque não pode. Tem que adivinhar, é. É. Eu acho que é de plástico. Agora que parece que é de alumínio ou de inoxidável. Vamos olhar. Eita, olha a surpresa. Ele está na casa dele. Transparente. Ah, é uma boleira. Muito obrigada. Essa eu ganhei do meu filho com a minha nora e meu neto. Oh, foi tu perguntar se ele tem boleira, não foi? Obrigada. Gostei do presente. Né? É que eu só sei desse lado e chegou a pena. Toma, calma. Dá aí, Maria. Mãe, não vai comer. Vai comer? Esse pedaço, meus amigos, eu vou mandar para todos vocês. Pedaço do meu bolo de aniversário. Com brigadeiro, beijinho. Também tem pastel. É, Coca-Cola. Muito obrigada vocês assistir meus vídeos, estar comigo desde o início. E se Deus quiser, eu vou fazer a festa da placa de 100 mil inscritos, com a graça de Deus. Muito obrigada. Sou muito grata a todos vocês pelos comentários, os comentários carinhosos, as gentilezas. Sou muito feliz com meu YouTube e meus inscritos. E continue assistindo meus vídeos, curtindo, compartilhando. Até a próxima, se Deus quiser.